Gente, olá, tudo bom com você? Comigo tá tudo ótimo. Muito obrigada pela preocupação de sempre, ok? Ok, mas antes de tudo, solta a vinheta. Então, meu querido amigo ou amiga, pra você que não me conhece, eu sou a Angel, do canal Wannabe Angel. Aqui eu falo um pouco sobre The Sims 4, Disney, cultura pop, entretenimento no geral, não é mesmo? Se você ainda não é inscrito no canal, não se esquece de apertar esse botãozinho vermelho mágico, que me deixa super contente. Só apertar inscrever-se aqui embaixo, tá bom? Não esquece de deixar o like no vídeo, que é muito, muito importante pro crescimento do canal, e ativa o sininho de notificação, assim toda vez que eu postar vídeo, você vai receber aí no seu YouTube, tudo bem? Beleza, então, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês uma nova profissão. Isso mesmo, não basta o Rumo à Fama ter vindo lá com novas profissões. Você pode ser ator, atriz, cantor, pode ser uma celebridade, enfim. Agora você pode ser um dono de resort. Olha que incrível, dono de resort, dono de hotel, ganhar vida pra deixar os outros felizes. Olha que maravilha. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês, primeiro, alguns lotes que eu separei, alguns hotéis super lindos, maravilhosos, como esse aqui. E também vou mostrar um mod pra vocês que possibilita, né, essa profissão. Bom, esse primeiro lote, ele é maravilhoso. Olha que lindo, gente. Totalmente incrível. A noite também fica maravilhoso. Dá super pro seu sim se divertir aqui. Ah, além de você ser dono, você também pode ser apenas hóspede. Então, se você quiser colocar no mundo só pra poder fazer a visita ou poder fazer algumas fotos, você não precisa ser dono necessariamente, né, pra visitar e usufruir do lote. Então, tem essas duas possibilidades. Você pode ser dono ou você pode ser apenas um visitante. Olha que lote maravilhoso, gente. Ele tem várias, como é que eu posso dizer, vários quartos, né? Que são várias casinhas, assim. E aí tem cama conjunta, cama compartilhada, enfim. Toda a instalação de resort, esse aqui tem. E ele é perfeitamente incrível. Sério, baixem, instalem no jogo de vocês, vai valer super a pena. Esses aqui, eles já estão na galeria. Então, pra você que não tem galeria, eu acho que você não vai conseguir fazer download, tá? Mas pra quem tem galeria, esse aqui é maravilhoso. Só entrar no site da EA, gente, fazer login aqui, tá vendo essa bolinha aqui? Você faz o login com a sua conta do Origin. E aí, pronto, você já pode adicionar isso no seu jogo lá, sabe? Quando você entrar, essa casinha aqui, o lote já vai aparecer lá no seu jogo. Só você apertar aqui, ó, adicionar aos meus downloads. E aí, pronto, adicionado aos downloads, beleza? Esse aqui é o Tropical Water Park. É um parque de água inspirado no Volcano Bay de Orlando. É um parque aquático da Universal, que é super lindo, que tem um vulcão no meio do parque. É incrível. Então, esse parque aqui, é pra quem gosta aí de Orlando, do mundo da Disney, Universal, vai sentir uma super nostalgia. Eu sou muito suspeita pra falar, porque eu sou apaixonada. Então, com certeza, esse aqui seria o que eu baixaria pro meu jogo. O próximo é o Temple Resort. Esse é pra quem tem aventuras na selva, né? A galera que baixou aí, comprou Aventuras na Selva, com certeza vai conseguir se divertir muito. A paisagem, gente, no Aventuras na Selva é sensacional. Só vendo que a pessoa consegue entender. As fotos aqui também ficam sensacionais. Então esse resort vai super valer a pena quem quiser fazer uma viagem aí mais aventureira e tudo mais. Esse aqui é um beach club, né, mais simples. Pode ser colocado aí em Bridgerton Bay ou até mesmo em Willow Creek, que super funciona. Ele também, as fotos ficam bem bonitas. É porque aqui a EA não ajuda nas fotos, mas acredito que as fotos aqui dentro, ó, tá vendo? Em frente a essas casinhas, assim, ficam maravilhosamente lindas. Tem esse Atlantis Paradise Island, que é tipo um templo de Atlantis mesmo. É perfeito. Olha que incrível, gente. Parece um super hotel, tipo de Dubai, sabe? Acho que super vale colocar ele no jogo, ó. Tem piscina, tem toda a área de diversão. Aqui são aquários. E eu achei super, super lindo.
E, por último, mas não menos importante, esse aqui de Bora Bora. Olha que bonito. Ele é como se tivesse em cima da água, sabe? Aqui fosse o mar. Acredito que isso aqui seja piscina, inclusive. Aqui é o mar e aí as casinhas ficam dentro do mar. Você pode simplesmente sair da sua porta e se jogar dentro do mar. Olha que coisa incrível, não é mesmo? Eu achei sensacional. Olha que bonito. Então vale da criatividade de vocês. O que vocês querem pro jogo de vocês. Vocês podem escolher um desses lotes pra jogar, para ser visitantes ou para serem donos do resort. Agora vamos lá. Não menos importante, né? O mod, eu encontrei nesse site aqui. Esse site, inclusive, tem vários. Ela faz vários mods. Ela disponibiliza no Patreon pra quem paga, né, pelo mod. Mas, enfim, alguns ela disponibiliza aqui de graça. E aí existem pessoas que traduzem os mods, né? Porque você tá lendo aqui em inglês e você fala: Angélica, tá em inglês. O que eu vou fazer com o troço em inglês? Calma, pequeno gafanhoto. Tá tudo numa boa. Temos a tradução. O Luke Sims, que tem um canal aqui no YouTube, ele faz as traduções de mods, então ele disponibilizou esse mod em português, inteiramente em português, e você vai poder jogar tranquilamente no seu jogo, beleza? Aqui ele explica pra vocês como é que funciona, tanto como visitor, como visitante, aquela que confunde o inglês com o português. Como também o dono de um resort. Mas, como aqui tem muita coisa pra ler, o Luke Sims fez um vídeo incrível que eu vou deixar aqui no box de descrição pra vocês, junto com o download dos lotes. Então vocês podem assistir, assim vocês conseguem entender melhor como é que faz cada uma das coisas, né? Como é que vocês botam no jogo e como é que funciona pra dar tudo certinho e você conseguir jogar tranquilamente. Tá bom, pessoal? Então o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado, espero que aproveitem muito esse mod de resorts. E depois venham aqui nos comentários me dizer o que vocês acharam, se curtiram, se foi legal, se deu um up no jogo de vocês, tá bom? Aguardo vocês no próximo vídeo, um beijo e tchau, tchau!